Hoje é legal. Ela é americana, na América do Sul. Eu amo uma americana, ela é bacana, me dá pra chuchu. Quando eu estou na pior, ela tá na melhor, ela me dá tudo. Com ela não. Pois é, né? Pra você que tá ligado aí, quero aproveitar e mandar um abraço aí pra dona Conceição Lourenço. Conceição Lourenço tá sempre ligado com a gente aí, a turma do Facebook. Boa tarde. Moçada aí do Kauai já tá ligado aí também. Vou já na turma lá, vou dar uma chegadinha lá. Vou já. Vem comigo, Baquinha. Gosta de uma maluquice, mas de caretice ela tem horror. Eu gosto da americana, não me fale dela, eu te peço por favor. Pois é, meu amigo Celdi Fontinelli também tá ligado com a gente aí.